bem-vindo, amante da psicologia, apaixonado por conhecimento, Sheldon de Podbiblioteca. Bem-vindo à nova temporada de Psicologia e Arte aqui no PsicoCast. E para começar, a gente vai falar sobre uma paixão brasileira, algo que se você gosta ou conhece alguém que gosta de cultura japonesa, você já viu. Hoje nós vamos falar sobre cosplay. Aqui é Rafael Cerqueira de Santo André, São Paulo, e eu já me vesti, né, eu já fiz cosplay de Mup. Sabe o que é Mup, Márcia? Claro que eu sei! Pra quem gosta, né, de eventos, assim, que... De anime, alguma coisa assim, já tomou Mup, né? Ou quem já foi na Liberdade aqui em São Paulo. É o néctar dos deuses dos eventos de anime. Com certeza, né? Tem o nome daquela bebida sagrada, como que é o nome? De Asgard? Ai, não lembro agora. Ixi, a memória é luxo na minha idade já. Memória também. E nós, pra podermos tratar esse assunto de cosplay, eu trouxe uma convidada que já participou de um outro podcast sobre psicologia ambiental que a gente gravou pra Academia do Psicólogo. E, Márcia, se apresente por suas palavras. Bom, eu sou a Márcia, eu sou psicóloga e cosplayer, né? Cosplay é uma coisa que eu gosto muito, né? Quando a gente conversou sobre psicologia ambiental, a gente acabou percebendo esse gosto em comum. E eu acho que tem tudo a ver falar um pouco até dessa relação da psicologia com cosplay, e acho que hoje vai ser um papo muito gostoso. Ah, eu tenho certeza que vai ser. Nossa, você não sabe a felicidade que eu estou, assim, em vários aspectos de gravar esse podcast. Não é porque você é convidada e eu tenho que puxar seu saco, não. Uma coisa é porque eu amo, né, assim, cultura japonesa, e outra porque, Márcia, você faz parte, assim, da história dessa paixão por cosplayers, essas coisas. Porque eu, na minha adolescência, fui muito evento e você estava lá, você e a sua irmã. É incrível isso. E depois, com o tempo, a gente, né, as linhas do destino vai fazendo a gente se encontrar. É muito legal isso. É, pra você ter uma ideia, eu fui numa vivência fotográfica de pin-up no ano passado, né? E um dos fotógrafos também me conhecia dos eventos, perguntou como estava minha irmã, né? Eu falei, gente, que mundo pequeno, todo mundo me conhece. É meio assustador, às vezes. Ah, mas acho que, pra explicar pro ouvinte, né, a Márcia tem uma irmã gêmea, essa irmã também faz cosplay. E, assim, ela não é psicóloga, mas é cosplayer. Mas as gêmeos chamam muita atenção, né? Chama atenção. Chama muita atenção. E a gente vai poder bater esse papo gostoso, interligando aí psicologia, arte, cosplay, tudo isso após os recados. Para críticas, dúvidas, elogios, questões existenciais, sugestões de temas, Edivan, você que está aqui comigo hoje nessa sessão de recados, me diga, qual é o e-mail do PsicoCast? contato@psicocast.com.br. Ô Edivan, a gente está aqui no podcast sobre cosplay, você não gravou, cara, perdeu o Playboy. Mas eu vou assistir, assim como todos os nossos ouvintes. Ah, não, você vai ouvir porque é só áudio. Eu falei ver. Você falou assistir, mas tudo bem, ato falho, né? Deus e Freud perdoam, tá bom? Nossa, e bem. Fala pra mim, já que você já falou pra gente que o e-mail do PsicoCast é o contato@psicocast.com.br, e como que o ouvinte ele pode contribuir pro podcast crescer, pagar hospedagem, conseguir comprar pelo menos um HD externo aí, que tá difícil, nem dinheiro pra isso a gente tem, como que ele pode ajudar a gente? Ah, mas é muito fácil, é só acessar apoia.se/psicocast e doar o quanto puder, ou usar também o nosso sistema de broderagem, vai lá. Sistema, me explique, fale sobre o sistema de broderagem. Então, o sistema de broderagem, ele funciona basicamente assim, você vai lá e indica o PsicoCast para 5 amigos, baixa o app de podcast no celular deles. Ou vai na uma forma também de ajudar o PsicoCast é indo na página e dar 5 estrelas lá, isso já ajuda muito a gente. E Edivan, já aproveita que você tá aqui e eu já vamos falar uma coisa muito foda pros ouvintes. A gente pode falar foda no podcast? Não sei, falei, né? Pode sim. Ouvinte, agora presta muita, muita atenção nessa informação. 5 de agosto de 2017 vai ter uma campanha de doação de sangue com a galera do PsicoCast. Como que é o nome da campanha, Divan? Hashtag
dando sangue pela vida. Muito foda. A ideia basicamente é a seguinte: a galera da psicologia, do podcast, você que é amante do conhecimento, cheirador de pó de biblioteca, vai poder se, a gente vai se reunir e juntos nós vamos doar sangue. É puta atitude foda, cara. Salvar vida é o que há. A doação vai ser feita dia 5 de agosto e você ainda vai poder conhecer a galera do Psicocast ao vivo, fazer um network com outros interessados por psicologia. Vai ser um dia de muita diversão e muita contribuição para a sociedade, uma boa ação que você vai estar fazendo. E vai poder conhecer a gente. Cara, doar sangue é muito legal. Eu não sei se o ouvinte já doou sangue, eu já doei sangue várias vezes. Ó, você pode estar salvando uma vida, você ganha um lanche depois, a gente vai estar unindo a galera da psicologia, a gente vai mostrar, né, que a psicologia ela pode sim contribuir e muito, né? A galera que ouve podcast, que gosta de psicologia aí pra uma causa social, ajudar as pessoas. E, Edivan, a melhor parte, quando a gente doa sangue, a gente ganha um lanche. Essa é a melhor parte mesmo, é tipo, cara. Um banquete, eu já tô faminto. É um banquete com o Psicocast. Ó, a doação vai ser feita num sábado, dia 5 de agosto. A gente vai marcar às 10 horas da manhã. A gente vai doar no AC Camargo. No Hospital AC Camargo. É lá na rua Professor Antônio Prudente, 211, no bairro da Liberdade. A gente vai se encontrar no metrô, vai todo mundo andando. Cara, vai ser, acho que, uma manhã incrível. Salvar vidas e conhecer novas pessoas. Tem coisa melhor que isso, Edivan? Não, não tem. Cara, acho que talvez melhor que isso é ouvir o podcast sobre cosplay que a gente gravou aqui com a Márcia. Que você não gravou, na verdade, só eu. É, mas eu vou ouvir. Ouça dessa vez, que antes você falou assistir. Pro ouvinte do Psicocast que tá chegando, né, de paraquedas nessa série Psicologia e Arte, aqui a gente tenta bater um papo sobre uma expressão artística e, na medida do possível, a gente vai tentar interligar ou não com a psicologia. A questão aqui é realmente ser arte. Eu acho que a arte ela tem que ser pura. Quando a gente coloca muitos motivos, muitas coisas, sei lá, eu acho que ela perde um pouco a realidade dela, né? E, Márcia, há quanto tempo você... O que você foi primeiro na vida? Psicóloga ou cosplayer? Eu fui primeiro psicóloga. Eu me formei em 99 em psicologia. E eu comecei a fazer cosplay em 2002. Eu já era psicóloga formada quando eu comecei a fazer cosplay. Caramba! Nossa, você se formou em 99? É, eu sou velha. Mas eu achei que você tinha 20 e poucos anos. Olha, ou 20. Né? É. Agora fiz 40, né, esse ano. Não é segredo Sério? Pra ninguém, né? Sério que fiz você fez 40 esse ano? Continuo fazendo cosplay. Pensei que você ia falar assim, que ia continuar fazendo 40 anos até o longo da vida. Ah, né? Não, agora vai começar a diminuir, aí volta 39, 38. Tá certo. Eu tô com 26 agora e assim, bate na janela, sabe, aquele fantasma que um dia eu vou fazer 30 anos. É, a terapia tá cuidando disso aí. É verdade, a terapia ajuda bastante. Nossa, que legal. E qual foi o seu primeiro cosplay? Você lembra? Lembro, meu primeiro cosplay foi um cosmário, né, que a gente chama, né, cosplay de armário. Eu peguei um vestidinho preto, uma camisa vermelha, joguei por cima, peguei um crucifixo que eu tinha, um pinguim de pelúcia e me achei a Misato Katsuragi do Evangelho. Nossa. E aí foi muito legal, porque eu fui num evento que chamava AnimeCon, que não existe mais, eu acho, infelizmente. Nossa, eu lembro desse. E várias pessoas me reconheceram, eu fiquei muito feliz. É. Eu fui de Misato e a minha irmã foi de Bulma, do Dragon Ball. Ela também tava com um bonequinho no colo, com cabelinho roxo pra aparecer o Trunks. Foi bem legal. Nossa, que legal. E vocês... Foi o primeiro evento também que vocês foram juntas ou vocês já tinham ido pra algum evento, assim, de cultura japonesa, de anime antes? E aí vocês começaram não, a gente, pensar... A gente já foi em vários eventos antes. A gente ia muito nas exibições de anime que tinha na biblioteca que, ali da Orcad, né? Na biblioteca que tem ali na Vila Mariana. É, antes de existir essa facilidade de internet, que hoje em dia acho que ninguém nem imagina o sacrifício que era a gente conseguir ter acesso aos animes, né? Uhum. Então a gente assistia anime e de repente era dublado ali na hora por alguém que sabia japonês, né? Geralmente era o Peixoto, alguém ali do grupo, ficava fazendo tradução simultânea ali pra gente na hora, porque não tinha nem legenda, não tinha nada, né? Nossa. Então a gente assistiu vários animes assim, Mahoutsukaitai, Basta, eu conheci assim.
É legal porque acho que a juventude de hoje em dia ela não sabe o que foi uma vida sem internet, né? É verdade, nem imagino, né? Não só pro cosplay, mas a gente na faculdade de psicologia também, para tirar um xerox de um artigo, tinha que ir na biblioteca, tinha que copiar. Imagina que a gente ia achar o artigo pronto na internet, era muito difícil. Olha, eu realmente, eu não estou brincando, eu não sei como alguém faz uma faculdade sem internet hoje em dia. Como hoje em dia, graças a Deus, né? Muita gente critica a internet, mas ela facilita muita coisa. A internet, como qualquer outra coisa, acho que no mundo, a gente tem que saber utilizar, né? É só saber ver seus prós e seus contras. E também é a forma que a gente trata aquilo, né? Eu vejo a internet, eu vou fazer um paralelo muito maluco agora. Passa. Eu vejo a internet igual Paulo Coelho. Paulo Coelho, ele escreve os livros dele lá e beleza. O que as pessoas fazem com o que ele escreve, aí é outra coisa. É igual a internet. Pode servir pro bem, servir pro mal, não servir pra nada. Pode ser apenas um entretenimento que não machuca ninguém, né? É igual, é tipo Augusto Cury. É isso mesmo, verdade. Nossa, a internet de Augusto Cury é fogo, né? E você lembra da onde que surgiu, né? Nossa, a gente tá retornando tanto tempo que daqui a pouco a gente vai estar falando de você dentro da barriga da sua mãe, né? Mas é porque eu gosto por desenho. Na época eu chamava de desenho japonês, eu não sabia nem que tinha nome certo pra isso, sério? Né? Mas os primeiros que eu assisti era Patrulha Estelar, Honey Honey, Zillion, eu era fanática por Zillion. Eu e minha irmã, né? Inclusive eu fiz cosplay da Apple, a minha irmã fez cosplay da M, do Zillion. É, assim, tipo, sempre que perguntam pra gente qual que é o anime favorito, era Zillion. Passava na Xuxa e depois passou no Gazetinha, né? Pra quem era de São Paulo, passava no Gazetinha todo dia às 8 da noite. Então imagina a família reunida pra jantar, né? Aquela coisa, mesa de família, assim. Nossa. A gente via que dava 8 horas, saía correndo pro quarto pra assistir Zillion, que passava no mesmo horário do Jornal Nacional. E lógico, meu pai queria assistir o jornal na sala, e a gente corria pro quarto pra assistir Zillion. Ah, nossa, eu ia perguntar isso agora, né? Porque imagina você disputando junto com William Bonner, Cid Moreira e a novela das 8, né? Não tinha como, ainda bem que tinha TV no quarto, né? A gente corria pra lá. E é engraçado, assim, porque quando a gente gosta de alguma coisa muito pequena, às vezes eu acho que a gente não se toca que talvez só a gente goste disso. Eu não sei, pelo menos, como foi com você. Mas eu lembro quando eu era criança e eu era fascinado na TV Manchete, né? Que passava ali Churato, Cavaleiro do Zodíaco e assim. Adoro Churato. Cavaleiro do Zodíaco não precisa nem falar, né? É, paixão nacional. E eu vi, assim, tinha outras crianças que algumas assistiam ou não, só que eu tinha um fascínio por aquilo e eu percebia, eu falava, caramba, por que nem todo mundo é assim? Né? Era complicado isso pra mim. E eu não tinha, assim, com quem compartilhar essa... Você acha que ainda tinha sua irmã que gostava, né? Mas eu não tinha com quem compartilhar esse gosto, essa paixão. Eu queria brincar toda hora que eu era um dos Cavaleiros do Zodíaco e, nossa, era demais. É, nesse caso, assim, eu acho que o cosplay, os eventos de anime, eles ajudam muito nesse sentido. Porque quando a gente era menor, realmente, era só eu e minha irmã que gostava. E a gente estranhava, porque a gente às vezes comentava com alguma outra criança e ninguém conhecia, né? E a gente era fascinada por isso. E aí, com os eventos, a gente começou a fazer amizades. Conheci fóruns de cosplay na internet. Tinha um fórum Cosplay Brasil, que a gente participava bastante, né? E depois as outras redes sociais. Então a gente conheceu muita gente. Conheci meu marido, né, em evento de cosplay. Então eu devo muito a isso, né? A maioria dos meus amigos são desse meio hoje em dia. E foi tudo isso com o advento da internet, né? Dessa evolução. Porque antes de existir isso, era muito difícil encontrar essas pessoas que também gostam. Porque, vamos combinar que é um gosto peculiar, né? Eu acho assim, quando a gente... vai sair até um vídeo, acho que na semana que vem, tá certo, pela data que vai sair esse podcast, um vídeo no canal do PsychoCast no YouTube, o PsychoPlay, que eu falo sobre algo que é comum e algo que é normal, né? Quando a gente fala de um gosto por animes, mangás, cultura japonesa em geral, eu acho que é um gosto incomum. Acho que quando a gente fala de algo que é tão peculiar assim, parece até que a gente é meio anormal, né? Mas não, é só algo incomum. E às vezes as pessoas, elas confundem muito isso, né? Elas acham
que por algumas pessoas gostarem de coisas diferentes, assim, que fogem tanto de outras, né, é porque essa pessoa é meio estranha. Não, ela só é incomum. Ela gosta de uma coisa diferente, pronto, acabou, né? Antes era isso com os animes, hoje eu percebo o quanto eu sou o incomum, eu sou o peculiar por não gostar de sertanejo universitário. É verdade, dependendo do gosto musical, assim, nossa, isso aí é estranho, né? É. Você gosta de sertanejo universitário? Não. Não, eu gosto de rock, gosto de rock. Não, porque, assim... Rock, heavy metal, minha área tá mais pra esse lado. É o que me chama mais atenção mesmo, né? E engraçado você falando que você conheceu os seus amigos, o seu marido, por todo esse meio. Eu acho que é interessante isso, mostrar o quanto, às vezes, você buscar algo que você gosta, assim, algo que você consiga se expressar, o quanto isso agrega muito pra sua vida, né? E as pessoas, hoje em dia, eu percebo, às vezes, que é um pouco forçado. As pessoas precisam entrar em certos nichos, né? Eu vejo, por exemplo... E eu vou até pedir a sua opinião, como que você vê isso, que nem essas pessoas que é fissurada ou em academia, ou em fitness, ou em X coisa assim, e fica tão artificial às vezes, né? E quando a gente tem uma expressão assim que a gente gosta e corre atrás de verdade, olha quanta coisa pode agregar, né? Você ganhou amigos e um casamento, isso é muita coisa pra vida. É, com certeza. Nesse sentido, eu acho assim, vale pra tudo, né? Tanto academia, sim, ou o próprio cosplay, ou qualquer outro hobby que você tenha. Eu sempre tenho essa ideia assim, de que tudo em exagero é um caso a se pensar, a rever, se você não está, de repente, dando muita atenção para uma única coisa, né? E, de repente, deveria dar atenção para outras coisas também, né? Então, acho que o caso da psicologia, quando a gente vê alguém criticando cosplay e tudo, eu acho que é mais esse sentido do exagero, da pessoa que quer ser cosplayer, né, 24 horas por dia, e aí acaba negando a realidade, querendo viver um mundo de fantasia, né, aí realmente a gente fica um pouco preocupado. Mas sabendo lidar, né, sabendo dosar, pelo contrário, só tem a ganhar, né, você ganha amigos, você ganha cultura, né, porque cada desenho japonês, cada mangá que a pessoa lê é uma cultura diferente, de repente vai fazer com que ela pesquise a respeito daquilo, né? Então é conhecimento também que ela vai adquirindo, tem muitos pontos positivos. É algo que só tem a agregar, né? Sem contar que a gente aprende umas palavrinhas em japonês, que é muito legal, né? Tá, sim, certo, legal. Tá certo que a gente fica ali no Kumbaya, o Hayo, Itadakimasu, mas... Amigo ouvinte, o Psicocast e a psicologia precisam de você. Acesse apoia.se/psicocast e doe o quanto puder. Pode ser até um real. Contribua para esse projeto continuar vivo e pagando a hospedagem e domínio, senão a gente acaba saindo fora do ar. E se você não pode doar nada, vai lá no Facebook e compartilha a nossa página, as nossas publicações para os seus amigos. A equipe do Psicocast está contando com você. Vai ter link no post para ir direto lá ao apoia.se. Pra quem tá nesse meio, né, assim, acho que pra quem tá de fora, não gosto de animes, desenhos, cultura nerd, nem nada disso, e ver alguém se vestindo de cosplay, né, se fantasiando de algum personagem, eu acho que já é estranho, mas pra gente que tá dentro desse meio, ver alguém fanático assim, assusta. Principalmente você que é psicóloga e sabe. Eu conheci uma menina que ela entrava, assim, nos personagens... E ficava doentio e passava meses e meses e as pessoas, assim, conversavam, falavam, caramba, ela não percebe que tá muito estranho, mas eu acho que, assim, ela não sentia que tava demais, né? Ela vestia, usando as palavras do Ingo, a persona ali do personagem que ela fazia o cosplay e ela ficava 24 horas vivendo aquilo, era muito estranho. Então, aí já, a gente já começa a se preocupar, né? Porque assim, você de repente vai no evento, aí mesmo no evento, né, às vezes a pessoa fala, por exemplo, quando eu uso cosplay, assim, às vezes a pessoa quer que você interprete o personagem 24 horas ali durante o evento. E aí você parou pra comer, por exemplo, né? Então, tipo, eu tô vestida, mas eu não sou mais aquela personagem, eu tô comendo, né? Então,
Aí às vezes a pessoa pede foto, pede pose, não sei o quê. Você fala, você pode esperar um minutinho, deixa eu terminar de comer. Depois eu volto a brincar, né? É estranho. Às vezes a pessoa fica com essa expectativa também de... Ai, tem que ser 24 horas por dia o personagem, tem que passar a semana inteira pensando nisso, né? E aí, é essa parte que eu acho que eu considero já como exagero mesmo, mas no evento você tá ali, tá brincando, tá, né, posando, tá interpretando o personagem ali de boa, você tá se divertindo, é um evento específico pra isso, né, não tem problema nenhum. É, acho que a coisa toda é a questão da diversão, né, quando deixa de ser diversão, algo que te traz prazer, pra ser um estorvo, né? Acho que tem alguma coisa errada já. E teve alguma situação que você já passou, assim, meio estranha por causa de cosplay? Alguma coisa, claro, que a pessoa exigiu muito de você? Tem alguma história? Ah, eu passei por várias histórias. Deixa eu ver qual que eu posso contar. Não, teve várias. Aconteceu assim, já aconteceu de tudo. Já aconteceu de eu sofrer preconceito por eu ser gordinha, né? Então, de receber crítica mesmo, né, e acharem que eu não sou apta para usar aquele personagem porque eu não tenho o tipo físico ideal, né. Só que quem tem o tipo de físico ideal? Ninguém é 2D, né. Eu ia falar isso agora, ninguém tem, pra começar, ninguém tem poderes especiais, né. Ninguém... Então, eu sempre respondia nesse sentido, assim, né. E aí, às vezes, eu me questionava por conta disso mesmo, porque eu falava assim, às vezes deixa de ser divertido por conta do que o outro fala. Mas era raro, a maioria das vezes sempre curtiram bastante, assim, os meus cosplays. Ah, mas é porque as pessoas, eu acho que elas têm uma falsa sensação da realidade. Poxa, mas que legal que você, assim, sabe lidar com isso, né? Eu espero que saiba lidar, né? Sim, tranquilo, né? E eu acho complicado porque às vezes eu vejo amigos meus que não sabem lidar com isso, né? E aí eu fico tentando convencer de mil e umas formas do quanto você pode usar o cosplay sempre pro bem, né? Independente do que os outros pensam, independente do que falam, né? Se você quer homenagear aquele personagem, se você se sente bem desse jeito, por que não fazer, né? A coisa toda vem da homenagem, né? Eu, se o ouvinte não sabe, nunca viu nossos vídeos lá, eu sou negro. Eu lembro na minha adolescência que às vezes eu tinha uma vontade de fazer um cosplay, só que nenhum personagem é negro, pouquíssimos são, né? E quando é, tem um pouco de estereotipia do que é o ser negro. E é estranho isso, e ficava tipo na minha cabeça, não, eu não posso fazer porque eu sou negro. Até que eu conheci um amigo meu, o Alexandre, e ele... Nossa, ele é tipo negro, sabe esses haitianos? Ele é um tom muito escuro. E ele fazia de Naruto. E todo mundo chamava ele de Naruto Preto. E eu achei aquilo incrível. Eu falei, meu, ele é o Naruto. Louco isso. Muito louco. E ele queria, tava cagando pro mundo. Aí eu apaguei. Com certeza. Eu tenho uma amiga que a filhinha dela queria fazer a Branca de Neve também, negra. E fiz a Branca de Neve. E daí? Ela queria ser a Branca de Neve, deixa, né? Vai ficar explicando pra mim, não, a Branca de Neve é branca, você não pode... Ah, fui poupe, né? Tem que deixar. É diversão, ué. Até porque, sei lá, nos animes, nas histórias, assim, as pessoas têm cabelo roxo, verde. Pessoas, na verdade, não têm essas cores de cabelo, né? Pois é, e haja dinheiro com peruca. Aliás, isso é também complicado, né? Porque cosplay é um hobby caro, né? Se você quiser fazer o cosplay perfeito, você acaba gastando muito dinheiro, né? E aí, muitas vezes, a pessoa que tá querendo só se divertir, faz que nem o Cosmário que eu falei, né, que eu fiz da Misato, né, fiz outros também na minha vida de cosplayer. Aí, às vezes, a pessoa fala, ai, você devia ter usado peruca não sei das quantas, ai, você devia ter feito não sei o quê. Falei, não, mas não tinha dinheiro, foi o que deu pra fazer, né, é isso, e eu gostei do resultado, custo-benefício valeu, tá ótimo. E é um hobby que não dá dinheiro nenhum, né? É um Tá, viu? Tem gente que consegue ganhar dinheiro com cosplay. Ah, é? Como? Agora tá na moda vender foto, vestido de cosplay, né? É nada. Tem gente que faz trabalho de cosmaker, né, pra outras pessoas, então ela ganha dinheiro fazendo cosplay pra outras pessoas. Sim. E os concursos, né, tem bastante concurso aí que dá prêmio em dinheiro, então a disputa fica grande por conta disso. É, mas você fazer um cosmário aí, né, um cosplay tirado do armário. E conseguir ganhar um dinheiro com isso, deve... Essa pessoa é guerreira, hein? Oh, com certeza. Eu lembro há muitos anos atrás, eu tinha um amigo que ele tinha um site de fotos de cosplay, não sei se você vai se lembrar, chamava Cosplay Onegai.
o nome Ah, do conheço. É, eu ajudei a montar o site, que orgulho. E... Que legal, eu adorava esse site. E eu lembro que a gente fez uma entrevista uma vez com uma cosplayer, ela tava de Yuko do X-Holic. Ela falou que gastou, na época, R$2.000 no cosplay. E eu era um pobre maldito, eu ainda sou, né? Mas com menos intensidade. E eu fiquei com aquilo, eu fui dormir pensando, meu Deus, R$2.000 numa fantasia. Que surreal isso pra mim, né? E ela super feliz, eu achei isso muito legal, né? Que ela tava investindo na... Pra quem pode, né? É, pra quem pode. Eu não poderia gastar R$2.000 num cosplay, mas pra quem pode... Quanto foi o máximo que você já gastou? Ah, eu acho que uns R$500, o mais caro, assim, deve ter sido por aí. Eu penso assim, contando, né? Tudo, né? Peruca, roupa, sapato. Eu acho que uns R$500, R$600, chutando aí, deve ter sido por aí. É, mas quando a gente tem um hobby, acho que é algo que a gente gosta de verdade, eu acho que assim, tem o bom senso, né? A gente não pode deixar de pagar nossas contas pra investir nisso. Mas... Isso, eu ia falar justamente isso agora, você... Pagando só as contas, porque, por exemplo, às vezes a pessoa critica, ah, você gastou tanto, não sei o quê. Só tenho minha casa, tenho meu carro, minhas contas estão pagas. Por que a pessoa tá preocupada? Eu pensava assim, muito, porque eu gosto muito de mangá, né? E eu acho legal ter a coleção, poxa, pegar ver a arte na mão, assim, eu acho isso incrível. Aí eu pensava assim, ah, tal mangá vai ter 50 edições. Cada edições custa tanto. Aí eu pensava no valor total. Você ia gastar no total ali, já pensava, vou colecionar ou não? Ah, essa nem vou colecionar. É, aí eu já pensava que não. Aí chegou um ponto que eu parei pra pensar e falei, peraí. Às vezes a gente gasta com um lanche, ou você vai num barzinho, alguma coisa, e o valor, e se você gasta pelo menos, vamos colocar assim, uns 4 mangás brincando ali, né? É, com certeza, uma balada é uns 4 mangás. E eu falei, eu vou tão pouco na balada, eu nem gosto de sair tanto assim, e eu gosto disso aqui. Então deixa eu comprar esse negócio, e me faz feliz, tá na estante aqui, eu pego, leio, nossa, é algo... Isso aí você pode pegar várias vezes da balada, o que você bebeu, comeu lá, já foi, né? Ixi, é, o que o mangá não... fica ali, você pode rever várias vezes, né? Nossa, a gente tá embotando as pessoas socialmente, Márcia. Ai, que horror, né? Não. Ó, dois psicólogos falando pras pessoas ficarem em casa lendo mangá e não sair. Ó, pensa assim, né? Que a paixão por animes e mangás fez você se casar e eu ser noivo, porque a minha noiva eu conheci minha noiva num evento também. Aí, tá vendo? Pô, pessoal, os ouvintes aí estão vendo dois exemplos de que vale a pena, tá vendo? Inclusive socialmente, você não fica isolado do mundo, porque tem gente que fala isso também, né? Ah, quem faz cosplay fica isolado. É nada, a gente conhece tanta gente, pelo contrário, né? Olha, eu conheço, inclusive, muitas pessoas que eram, sofria bullying na escola, né? Porque era esquisito, porque era nerd, porque era geek, não sei o quê. E conheceu um monte de gente no meio de eventos, de cosplay, tudo, fez várias amizades. Né? Hoje não é mais tão isolado, tem vários amigos, então essa coisa de que nerd é isolado, que cosplayer é isolado, já caiu por água abaixo faz tempo, não tem nada a ver. É, e rótulos cagando a nossa vida desde 1900 e bolinha, né? É, isso aí. Eu hoje eu fico pensando assim, quantas coisas eu não perdi, mas é um tempo que acho que vai servir pra gente aprender, né? Por, assim, você não vê as pessoas ao seu redor fazendo, então você não faz ou não busca, né, conhecer, que nem, por exemplo, jogar RPG, né? Não sei se você já jogou isso. Já joguei, meu marido joga bastante, eu não joguei tanto na vida, ele joga mais. E eu nunca joguei, e eu sempre tive vontade, só que eu não sabia ninguém que jogava, não conhecia ninguém. E você não corre atrás, porque quando você não vê acontecendo, parece que algo fica... surreal. Agora, hoje eu tenho 26 e tô procurando grupo pra entrar. Né? Ah, então. Mas então eu vou sempre em contato com o Renê, então, pra vocês montarem um grupo aqui. Ótimo. Eu vou adorar. Os ouvintes também, se tiverem... Ó, ouvinte, se você quer participar de um grupo de RPG, manda aí contato@psicocast.com.br. Vamos montar isso aí, porque com psicologia fica mais legal. É, vamos fazer um psico-RPG aí, vamos ver o que vai dar. Nossa, saindo totalmente do assunto, né? Nossa, já pensou? Vai mestrar, né? Vai falar que o cara teve, aí esse aqui descobriu que tem esquizofrenia e começou a escutar vozes. Nossa, que demais. Já pensou? Muito bom, muito bom. Eu tenho um conhecido que ele é mestre de RPG e ele não é psicólogo e ele veio procurar sobre psicodrama.
Porque ele falou assim que nas mesas de RPG que ele tá mestrando, ele falou assim que tem uma galera que sempre chora muito, que aquilo fica incontrolável, ele tá acessando coisas da pessoa que ele não esperava. Então ele tá procurando a psicologia pra auxiliar. É importante, ele é um excelente mestre, então, né? Tá mexendo com as pessoas aí, é. De verdade, ó. Eu acho assim, o psicólogo, ele se insere bem em vários ambientes, né? Ah, sim, com certeza. O seu marido, ele não é psicólogo, não? Não, ele é engenheiro mecânico, ele tá longe de humanas. Um por família, né? Tá de bom tamanho. Um por família tá bom, né? E aí, ouvinte, tá curtindo o PsicoCast? Além dos podcasts, nossa equipe também está no youtube.com/psicoplay. Vai lá, se inscreve no canal de psicologia mais louco da internet e aprenda psicologia se divertindo também. Quando você começou a fazer cosplay, por que que você começou a fazer? Você viu as pessoas e gostou? Teve algo assim a mais que você se lembra? Como é que foi? Eu lembro que as primeiras vezes que eu vi foi em revistinha, sabe aquelas revistas Herói, Animax, que tinha. Nossa, antigamente? Claro que lembro. Eu vi nessas revistas a questão do cosplay. Antes de ver a internet, tudo eu vi nas revistas. E achei muito legal, né? Porque eu sempre gostei de festa fantasia, sempre gostei dessas coisas, né? E aí quando eu vi, eu falei, nossa, que demais, você homenagear um personagem que você gosta, né? Procurar fazer a fantasia igual aquele personagem. E aí mostrei pra minha irmã, ela gostou também, e a gente resolveu o que queria fazer. E aí a gente começou pelo Cosmário mesmo, né? Com o que tinha em casa, pra depois começar a procurar costureira, mandar fazer mesmo, a roupa certinha, né? E é um. Pra gente é um caminho que a gente fala que é um caminho sem volta, que as pessoas falam assim, ah, você aposentou, faz tempo que você não faz cosplay. Eu falo, não aposentei não. Qualquer dia eu tô fazendo outro aí. E quando vai ser o próximo? Ah, não sei. Boa pergunta. O último que eu e minha irmã fizemos foi de Elsa e de Anna, né? Do Frozen. A gente assistiu o desenho, ficou apaixonada e a gente fez. Então, já tem o quê? Uns 3 anos aí que a gente fez esse último cosplay. Ah, não, mentira. Esse ano a gente fez Kagome e Kikyo do Inuyasha. Nossa. A gente fez esse ano esses cosplays, é o mais recente. Justamente por causa de uma amiga minha, que é a Ivelise Fortinha, ela estava organizando um livro que ela publicou, que é Mangás, Anime e a Psicologia. Para fazer o lançamento do livro, ela me procurou, porque ela sabia que eu fazia cosplay e tudo, para chamar pessoas que fizessem cosplays dos capítulos do livro. Cada capítulo é um anime diferente, né? E a análise psicológica dos animes. É bem legal esse livro. Nossa, eu dei até uma sugestão, que eu falei que eu queria que eles fizessem uma análise de Full Metal Alchemist. Ai, que legal. Lógico, tem alguém. Eu vi que alguém sugeriu lá Dom Drácula, que eu amo também, que é um dos clássicos de quando eu era criança. São 8 episódios só, Dom Drácula, né? O mangá tem mais, mas o anime são 8 episódios só. E são 8 episódios maravilhosos. É muito divertido, muito engraçado. E tem um episódio que é bem triste, assim, que é bem marcante pra qualquer criança que assistir e falar, ai, meu Deus, né? Ah, isso é uma coisa muito característica, né, acho que dos desenhos japoneses, né, eles têm uma seriedade na temática que, eu acho assim, lógico que quando você pega algumas artes americanas, né, que acabaram ficando mais populares, ela tem uma profundidade, todas têm, só que igual o japonês faz, eu acho que não tem pra ninguém, né, colocar... Concordo totalmente. É, eles pegam às vezes, assim... Dentro de... Well, que nem eu vou pegar um exemplo bem assim, Sakura Card Captor, você já viu? Claro! E é uma coisa assim, é feito pra... É shoujo que fala, né? Pra menina... Isso, pra meninas, isso. É uma brincadeirinha tudo, só que a personagem principal lá não tem mãe, é um pai que tá sempre trabalhando... Assim, tem algumas temáticas ali que são fortes. São pesadas, é verdade, isso mesmo. É, lidar com morte, eu acho oriental pra lidar com morte é incrível. Parabéns, orientais. É verdade, parabéns, porque às vezes o desenho é voltado para criança mesmo, né? E mesmo assim lida com morte, esse episódio do Dom Drácula que eu tô falando envolve uma morte. Não vou falar porque quem não assistiu vai lá, assiste, procura, é fácil de achar, né? A internet mas é aquela coisa que marca para sempre a vida da criança. Fala, nossa,
E ensina mesmo, né? Eu acho assim, quando o tema ele é bem abordado, aquilo ali enriquece a pessoa. Igual eu fico vendo às vezes as pessoas falando assim que anime ou qualquer outro desenho, que é violento, que é tal coisa. Eu penso assim, você tem que usar o bom senso. Aquilo ali, como que aquilo tá sendo abordado na história, né? É algo muito fantasioso que vai enganar o psiquismo da criança, ou aquilo ali vai ser algo que tá vendo que é só uma ilustração, por exemplo, quando tem luta, briga, é algo que eu acho que tá mostrando o quão fantasia é aquilo, né? Então não tem problema. É porque os japoneses, eles gostam, mesmo os adultos, eles gostam muito de anime, né? Sim. Tanto quanto vai brasileiro gosta de novela. Então realmente tem vários animes que são para adultos, né? Então a gente tem que também esse cuidado. De repente você tá assistindo um anime que é para adulto e a criança tá ali assistindo também. Ela vai ver muita violência, vai ver outras coisas que não deveria estar vendo. Mas tem vários que são voltados para criança, ou para meninas, para meninos, né? E esses eles podem assistir tranquilamente. Tem esses outros temas tensos, mas abordados de uma forma que a criança consegue assimilar numa boa. É, eu acho que não é interessante para criança começar, sei lá, com Evangelion, né? Sim, pois é. Que é incrível, né? Todos os psicólogos deveriam assistir. Ah, eu concordo. Nossa, inclusive eu preciso rever Evangelion pra ir pegando algumas coisas que se perderam no tempo, porque é tão difícil de entender aquilo. Nossa, é muito até conteúdo. Mudaram o final, que aquele primeiro final é difícil até pra um psicólogo entender, né? Aí fizeram aquele outro movie lá, que era o final alternativo, né, pro Evangelion. Eu procurei bastante ler sobre, e o ouvinte, se não assistiu Evangelion, ó, a internet tá aí pra você assistir. É muito, muito bom. Se você gosta de psicologia, eu acho que é um dos mais indicados. Né? Sim, com certeza, maravilhoso. E eu fui pesquisar, assim, os últimos episódios foi meio que uma negociação do autor com a emissora, porque acho que não tinha verba pra produzir, não tinha verba nem equipe. Então eles tiveram que fazer uma gambiarra. Aí depois, quando começou a dar mais dinheiro, que eles fizeram o filme. Eles puderam fazer o filme com o final correto, vai, digamos assim. Com o final correto. Então, o ouvinte que assistiu o anime e chegar no final e ver aquela apresentação de PowerPoint maluca, porque o final é isso, né? Praticamente, é uma apresentação de PowerPoint. É porque eles não tinham dinheiro nem equipe. Que situação, né? Nossa, tem isso, tá vendo? Existe crise até no Japão, tá? Ah, ainda bem, né? Torna a gente um pouco mais humano. E Márcia, assim, você tem mais ou menos uma ideia de quantos cosplays você já fez? Ai, fiz mais de 20, com certeza. Nossa senhora, se você fez um por ano, você faria mais de 20 anos com os caras. É que eu tenho alguns anos que eu fiz mais de um, mas... É, percebo. Mas a tentativa era fazer um por ano mesmo, pelo menos, né? Mas teve ano aí que eu acabei não fazendo. Caramba, e teve Mas eu fiz vários cosplays que eu amo muito, que fizeram muito sucesso, né? Eu fiz a Princesa Peach do Super Mario. Eu lembro. Eu fiz a Fat Princess com a minha irmã, que é um jogo de PlayStation muito divertido, muito legal. E fizeram muito sucesso também, porque ele não existe em português brasileiro, né? A versão em português desse jogo é português de Portugal. E aí só a narração em português é muito engraçado, né? Nossa, e aí demais. A nossa apresentação, o marido da minha irmã, que fez a dublagem lá do narrador, e ele fez o sotaque português, então ficou bem engraçado. Nossa, o sotaque português ele é incrível. A gente já gravou um podcast com um português de Portugal. Ah, legal. Que ele é terapeuta ocupacional. É o programa Esquizofrenia Parte 2. Vale muito a pena ouvir. Vou lá ouvir. Ouça. Nossa, esse é um dos meus preferidos podcasts da vida. E fui eu que gravei e me sinto muito orgulhoso disso. Legal. E de todos que você fez, tem algum que você gostou mais? Você até comentou da Princesa Peach, né? É, dos que eu mais gostei... Desses que eu já falei, né, tanto a Ana e a Elsa, a gente adora, a gente ficou muito satisfeita com o resultado do cosplay, a gente gosta muito, né, esses da Fat Princess, a Peach e a Daisy, que eu fiz com a minha irmã, eu fiz com a minha irmã também Palom e Poron, do Final Fantasy IV, que a gente ama esse jogo, é muito legal, apesar de não jogar RPG de tabuleiro, pessoalmente, RPG de videogame, eu joguei muito, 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 o né, 4, o 4 e Final é Fantasy é a minha adoração, tanto que meu apelido é Marcia Yuna, né. E eu fiz a Yuna do Final Fantasy X também. Legal. O Final Fantasy IV,
É porque tem a diferença do japonês pro americano. É aquele que tem um cavaleiro que ele é dark e depois ele... Isso, é esse mesmo. Que era o 2 americano, né? Isso, no Super Nintendo. Adorei esse. Nossa, joguei bastante na minha infância. Imagina eu e minha irmã, que a gente é gêmea, né? Ah, vou dar spoiler, fazer o quê? Pode, e aí tem a cena dos dois geminhos virando pedra, né? Sim, e aí você fala, meu Deus, nossa, aí a minha irmã chorando na frente do videogame. Duas crianças jogando videogame na época e chorando. E aí quando a gente fez o cosplay do Falou em Poron, a gente fez essa cena no, na seletiva do WCS. E aí a gente usou uns banners com a nossa foto em preto e branco pra fazer a gente virando pedra. Caramba, né? Foi bem legal, foi bem legal montar a apresentação, tudo. A gente gostou muito. São coisas, né? Assim, você fazer o cosplay, imaginar a cena, isso estimula a criatividade da gente de uma forma surreal. Isso faz bem pro nosso psiquismo demais. Né? Com certeza, isso mesmo. E aí a resposta do público é muito legal. Então, por exemplo, tem um cosplay de armário que eu e minha irmã a gente fez há muito tempo. Um dos primeiros que a gente fez, que era do Dance Dance Revolution. Nossa, né? Que legal. E aí a gente foi se apresentar no Rio, que eu sou carioca, né? Tenho família no Rio, a gente foi num evento no Rio. E a gente foi muito aplaudida, o pessoal adorou, a gente fez muitas amizades na época por causa disso. E tem gente que até hoje a gente vai em eventos e as pessoas falam, vocês vão dançar hoje? Por causa daquele cosplay de 2005. É muito legal. Caramba, olha, eu tô... Viagem no túnel do tempo, como eu amo Dance Dance Revolution. Joguei muito. A gente também, e aí olha que demais, né? Então a gente fez uma coreografia que a gente montou, porque não tinha coreografia, né, aquele jogo. Tem as setinhas lá e as bonequinhas vai dançando no fundo, né? Porque aquela dança não é dança de verdade, né? A gente fazia a dancinha igual a dos bonequinhos, na apresentação. Sim. Pois duas amigas decoraram a coreografia pra poder dançar com a gente num outro evento, no Anime Friends aqui em São Paulo. E aí a gente apresentou de novo com essas amigas, que elas decoraram de ver o nosso vídeo, acabaram decorando para poder dançar com a gente. A gente achou isso demais, foi muito legal. E fala a verdade, todo esse processo, provavelmente, de ensaio, de montagem, de criação, é algo muito gostoso, né? Ah, com certeza. E essas coisas, por exemplo, o da Fat Princess, a gente chegou a ir para a final do YCW, né, na época. Nossa. Que era um concurso de duplas da Yamato antes dela. Agora o WCS tá com a Yamato, né? Mas antes de ser, tinha esse outro. E a gente foi finalista. E aí a gente montando cenário, recortando EVA, colando florzinha para fazer o cenário, né? E aí gravando o vídeo, que vai passar um vídeo no fundo no telão enquanto a gente está se apresentando, montar toda a apresentação. Nossa, é muito divertido. Você faz muita pesquisa, aprende muita coisa. É bem legal. Tá aí pro ouvinte, né, assim, poder, acho que não se sinta velho de fazer, né, até porque é algo que só vai trazer, isso evita Alzheimer, pra começar. Ah, com certeza. Você põe a criatividade lá na estratosfera. E também é pra fazer algo diferente, sair dessa mesmice, né. Eu atualmente, eu tô trabalhando num processo de recrutamento e seleção, e a gente pergunta muito, assim, pros candidatos, né, o que você faz no seu hobby? Ah, eu acho tão fútil, desculpa quem gosta, né? Mas todo mundo chega com o papinho do, eu curto um Netflix. Beleza, mas todo mundo gosta, isso é obrigação quase, você assistir filme e série. Com a facilidade que tem hoje, né? Vai fazer alguma coisa legal, olha quanta coisa legal tem pra fazer no mundo. Ó, tem esporte, tem... Se você gosta de algo assim, de fantasia, de games, né? Olha quanta coisa legal, você falando, nossa, meus olhos estão brilhando aqui. Não, com certeza. O Netflix é legal, mas você não pode ficar sentado na frente da televisão todo o seu tempo livre, né? Tem que fazer outras coisas também, né? Vai viver um pouquinho, é legal viver também. Esse jogo. É, respirar puro. Né? Esse jogo de viver tá de graça na Steam. É isso mesmo. Ouvinte psicolouco, se você gosta de psicologia e quer apoiar o PsicoCast, vai lá no iTunes e no aplicativo que você ouve o PsicoCast aí também, ou na nossa página no Facebook, classifica a gente com 5 estrelas. Deixa seu comentário lá, isso contribui pra caramba, não só pro podcast, mas também pra divulgação e a importância da psicologia. Eu conto com você, hein?
cabeça do japonês é algo a ser estudado por psicólogos, né? Ah, com certeza. Você viu agora, a última foi das matérias das bonecas lá. Eu vi. Aqueles casos com as bonecas. Eu falei assim, gente, mas eles não têm mais o que inventar. As bonecas bonitas, né? Perfeitas as bonequinhas, né? Eu falo, pena que é tão caro, acho que até eu queria uma pra ter em casa. Não, mas assim, eu vi o cara, ele... com essas bonecas, né? Aí você, ó... O mundo japonês, assim, o mundo oriental, ele é um prato cheio pra psicologia, porque ele demonstra, acho que várias facetas, ele revela, na verdade, né? Isso, é. Como o nosso psiquismo, ele pode trabalhar, assim, com diversas, com a imaginação, com a libido, né? Porque são pessoas tendo relacionamentos sérios... Casando com boneca. E não é frescura. Você não eu vi uma vez uma matéria de um cara que casou com um travesseiro. Eu já vi esse. O que é isso? Ó, deve ser um travesseiro melhor. O meu é muito desconfortável, então eu entendo. Era um travesseiro comprido, assim, tinha estampa de um anime na boneca também, né? No travesseiro. Imagina ele fazendo o testamento dele, né? Deixo tudo para o meu travesseiro. Aqui travesseiro, uma coisa assim. E o japonês, ele assim, da mesma forma que ele é criativo, que ele fascina tanto a gente aqui conversando, né, dando vontade da gente de homenagear personagens, olha as coisas que eles fazem, casar com boneca, né? É verdade, eles têm criatividade para todos os lados possíveis e imagináveis, né, tanto para coisas muito boas, muito produtivas, tanto para coisas muito bizarras que a gente não consegue nem cogitar, né? Japão, eu te adoro. Japão, se Deus quiser, ainda quero conhecer. Eu nunca fui também, eu queria muito ir com alguma empresa de psicologia me pagando pra gente poder fazer um documentário lá, né? Um dia eu chego lá e com um tradutor intérprete do lado também, porque é difícil demais aprender japonês. Eu já tentei, e se não praticar ali direto, você acaba esquecendo, não tem como. Eu tenho uma história muito boa sobre aprender a falar japonês, eu posso contá-la pra você? Pode. Eu tinha um amigo que ele é cosplayer, inclusive, né, Gilson. Um abraço, Gilson. E ele dava... Um abraço, Gilson. E você já deve ter visto ele em algum evento. Depois eu mando foto, alguma coisa assim. Tá e, bom. E ele sabia falar, assim, um japonês razoável, né? Sabe ainda, provavelmente. Eu não sei como ele aprendia, ele era autodidata. Ele é um gênio, Gilson. E ele juntava uma galera numa escola aqui em Santo André pra dar aula de japonês, no domingo de manhã. Que programão, né? E a gente ia. Nossa, era um prazer. E a gente tinha paciência, hein, pra fazer isso. É, e a gente bagunçava só na aula. E ele ia lá ensinar a diferença de falar hana e haná, né, que é flor e nariz. Eu não lembro dessa aula. E era muito, muito legal. Aí eu lembro de um dia, e tinha duas meninas que iam, que elas não gostavam de anime. E eu não sei por que elas iam. Elas só iam pra aula mesmo. Elas queriam aprender a japonês, porque era de graça. E a gente ia mais pela zoeira. E o namorado de uma delas, ele era tipo um cara maluco do exército. E ele andava armado, ilegal. Ele era de motoclube violento. Aí ela reclamou pra ele que o pessoal fazia bagunça na sala. Ele foi ameaçar a gente armado. Nossa, que horror! E prendeu todo mundo lá dentro. E a menina começou a apontar o dedo. É aquela ali... que fazia, que tacou papel, bolinha de papel em mim, é aquela ali, eu pensei, puta, hoje eu morre. E nossa, gente, que louco! Foi uma manhã surreal, nossa, nunca vou me esquecer desse dia. Ah, com certeza inesquecível, né, gente? Com certeza inesquecível. Se fosse algo de suor, nossa, acho que as coisas só acontecem na hora certa pra acontecer. É, ouvinte, você vendo aí a parte boa de fazer o cosplay, de homenagear o seu personagem favorito, mas existe o lado negro dos animes. Você pode ser ameaçado com uma arma e você pode também casar com um travesseiro. É. Você pode se apaixonar por uma boneca. Pode. E Márcia, me fala uma coisa, como que você vê hoje o mercado, assim, a diferença, você vê a diferença de fazer cosplay antes e fazer cosplay hoje? Ah, eu vejo sim, porque... eu acho que facilitou muitas coisas, né? Então, por exemplo, essas importações de peruca, né? Eu lembro que antigamente era muito difícil você achar uma boa loja que fizesse uma peruca legal, porque aqueles cabelos coloridos, né? Então, a maioria dos personagens você tem que comprar peruca, né?
Então, era muito custoso. Hoje em dia, você vai no eBay. Eu geralmente faço assim, quando eu vou fazer um cosplay novo que precisa de peruca, a primeira coisa que eu faço é encomendar a peruca. E aí depois eu vou na costureira e mando fazer o cosplay, porque demora, né? Vem da China, vem do Japão, né? Vende na Mas a gente consegue comprar uma peruca por um preço bom, né? E aí ela chegando, aí você consegue pensar no resto do cosplay. Porque já aconteceu de eu fazer cosplay da peruca não chegar, e você tem que desistir de usar aquele cosplay, porque a peruca não chegou, né? Então agora eu faço o caminho inverso, eu começo sempre pela peruca. Eu ia falar pra você começar pintando o cabelo, né? Mas, ó o trabalho. É, também, né? Pode pintar o cabelo. Não, minha noiva vivia pintando o cabelo e eu sei o trabalho que dá. Não é só jogar uma tinta. Não, eu manjo dos cabelos. Desbota rápido, dá muito trabalho. É. A peruquinha ali é mais fácil. Pelo menos eu acho assim. Mas eu acho que facilitou, no geral, assim. Tá bem mais fácil hoje você cosplayer do que antigamente. Então, tem muita costureira que faz cosplay, que já sabe como é que é. Que antigamente, por exemplo, eu ia em algumas costureiras e elas falavam assim, mas esse desenho, como é que eu vou fazer essa roupa? Não, né? não tem ideia de como que faz, por onde começa, né? E hoje em dia você já vai num cosmaker, né? Já existe a profissão cosmaker. Então a pessoa já tem mais ou menos uma ideia, uma noção do que dá certo, o que não dá certo. Aí você consegue com mais facilidade fazer o seu cosplay. Nossa, que legal. E levar, acho que as pessoas levavam a foto, né, antes, e a costureira olhava aquele desenho japonês, não tinha a mínima ideia do que estava acontecendo. Não sabia. Aí se é um botão, é um detalhe, não sei o quê. Às vezes nem a pessoa também sabe direito, ela viu a foto e ela quer fazer aquele cosplay, né, não tinha muita referência. Hoje em dia tem muita referência, de frente, de costas, de lado. Né, quando você escolhe fazer um personagem, põe o nome dele no Google ali, você vai achar um monte de imagem dele. E imagem de pessoas fazendo cosplay dele. Isso também, que também ajuda na hora de fazer, ver as referências ali para como que a pessoa fez, para você usar, né, como inspiração pro seu também. Ah, eu lembro quando eu fiz o cosplay de Mup, eu peguei emprestado de um amigo meu, Yuri, e era um tecido, aquele TNT, dobrado no meio, e a gente pintou em cima o desenho do Mup. Vocês mesmos que pintaram, que legal. Mais simples impossível, e fazia um sucesso, nossa. Eu me assustei no dia que eu fui vestido de Mup. Eu não esperava tanto. Eu não esperava que fosse fazer tanto sucesso. Eu era tipo o deus do rolê. Olha. Foi momentos muito felizes. Nossa, ó, o que trouxe de felicidades. Esse mundo cosplay é muito pequeno também, né? Vou contar uma história rapidinho também, muito divertida. Tinha um cosplayer que ele fazia o cosplay de Majin Buu, né, do Dragon Ball. Uhum. E aí as apresentações dele era sempre zoando quem tava ali. Então tinha uma época que o boom era fazer cosplay de Sailor Moon. Daí ele falava que ele ia comer as Sailor Moons todas, ia transformar elas em chocolate, ia comer as Sailor Moons. Aí depois era das Sakuras, aí ele falava a mesma coisa das Sakuras. Enfim, ele ficou muito marcado, né? Então ele aparecia, o pessoal já gritava, Majin Buu, Majin Buu, né? E ficou muito famoso. Mas eu nunca soube quem era esse Majin Buu. Aí quando eu fui casar com meu marido, a gente foi contratar pra fazerem os noivinhos, porque a gente fez os noivinhos do nosso bolo de casamento, a Yuna do Final Fantasy X, que era um cosplay que eu fazia, e o Barret do Final Fantasy VII, que é um cosplay que meu marido faz, né? Legal. Então a gente fez a Yuna casando com o Barret. E a gente viu esse cara que fazia esses bonequinhos, ele nem fazia para bolo de aniversário, para bolo de casamento, ele fazia os bonequinhos que ele gostava de trabalhar com isso, né? Ele tinha vários. Aí eu falei para ele da minha ideia, ele topou, né? E aí quando ele veio trazer para os noivinhos para mim, então já tinha contratado, já tinha pago, já estava tudo feito. Quando ele veio trazer os noivinhos prontos para mim, a gente conversando sobre cosplay e tudo mais, eu descobri que ele era o tal do Majin Buu, era ele. Nossa, que legal, né? Eu falei, não acredito que você é o Majin Buu. Né? Foi muito divertido. E aí depois dos meus noivinhos, ele passou a fazer noivinhos de bolo, ele fez outros. Fez vários outros depois do meu. Caramba. Então eu acabei dando um mono... Aí mais um jeito de ganhar dinheiro com cosplay, tá vendo? Pessoas vão descobrindo. Usar a criatividade, né? Quando a gente gosta de... Eu tô tentando usar a criatividade pra ganhar dinheiro com podcast, mas tá difícil. Ah, precisa de patrocínio, né? Sozinho fica difícil. Precisamos. Ó, a gente tem lá apoia.se/psicocast, ouvinte. Vai lá, doe o quanto puder, que a gente precisa comprar equipamento pra isso aqui. Tá precária a situação. Precisamos muito de você. Ajuda aí, galera, que vale a pena. Psicocast é bem legal. Aê! Nossa, tem essas histórias assim de evento, de cosplay. Eu tenho assim um leque de amigos que eu conheci todos eles por causa do cosplay que eu fazia de Mup, né? Tanto que muitos deles me chamam de Mup até hoje.
Já ficou o apelido, né? Quando você faz um cosplay muito marcante, fica. Fica, não, é verdade. Pra sempre. Né? É legal e não é, sei lá. Quando você gosta muito do personagem, eu acho que você ser chamado pelo mesmo nome que ele, sei lá. Porque o Mup é uma bebida, não é um personagem, né? Sim, é. Mas eu tenho um amigo que nem até hoje, todo mundo chama ele de Shinji. Porque ele fez. Porque ele gostava do Shinji do Evangelion, né? Aquele personagem bosta. E. O ouvinte vai assistir, ele vai entender. Márcia, pra gente não se estender tanto, já que é uma série de férias, né, todo meio do ano a gente tá fazendo, eu vou pedir pra você deixar, assim, duas informações, né? A primeira, o que você tem a dizer pras pessoas que querem começar a fazer cosplay, né? Qual o primeiro passo, digamos assim, e pra você indicar, né, assim, animes que você gosta, ou mangás, histórias, né, já que a gente tá nessa onda de coisas japonesas, deixa aí as suas indicações, os seus favoritos. Beleza, então, vou começar com um recadinho, então, pra quem tá começando, acho que você já falou isso, né, eu ia falar, mas você já até falou hoje, o mais importante, divirta-se, né, porque se não é divertido, não é cosplay. Né, a gente sempre brinca isso, tem uma grande amiga minha, que é a Juliana Vita Inuendo, que fala isso, e eu falei, a gente tomou isso como lema do cosplay, né, tem que ser divertido. Se não tá sendo divertido, você tá fazendo outra coisa, você não tá fazendo cosplay, né, e pode falar. Não, só tô concordando, tô achando incrível. Ah, sim. porque, assim, vale a pena, você vai fazer novas amizades, não tenha vergonha de falar com outros cosplayers. Tem muita gente que falava coisas pra mim assim, tipo, eu sempre te via nos eventos, mas eu tinha vergonha de pedir pra tirar uma foto, pra conversar com você. Não tenha vergonha de falar com um cosplayer. O cara tá fantasiado, é lógico que ele quer atenção, é lógico que ele quer conversar com as pessoas. Ele tá andando fantasiado no meio do evento, ele né? Tá, ele tá preparado pra isso. Então pode tá parar, pode verde, conversar. Se é de um anime, de um jogo, né, de um filme, enfim, um personagem que você gosta, aproveita, né, faz amizade com ele. Grandes amizades eu fiz, assim, de pessoas que me pararam pra falar assim, nossa, eu amo Final Fantasy, eu amo a Honey Honey, não acredito que você fez esse cosplay, né, e a gente começa uma amizade assim, né, começa a conversar sobre o anime, tal episódio, tal, e assim, e assado, pronto, já fez amizade, né. Então, mesmo que, por exemplo, eu fui no evento, mas eu não tenho coragem ainda de fazer cosplay. Não tem problema, começa conversando com os outros cosplayers, você, de repente, vai começar a criar gosto, vai querer fazer também, é uma forma de começar, né? Então, para quem está começando, acho que essa é a minha dica. Não tenha vergonha de falar com os outros, né? A gente está aí disponível para isso mesmo. E, dos que eu mais gosto, tem tanta coisa que eu gosto bastante, né? É difícil falar, né? do lado ocidental é X-Men, é minha vida, assim, eu amo X-Men, eu acompanho desde criança os gibis, aquele desenho da Fox que passava na TV Colosso, eu adorava. Nossa, eu adorava também, aquele... eu tenho todos os episódios gravados em inglês e português, né, que depois passava na Fox, eu sou fissurada por X-Men, né? E aí os filmes, então, nem se fala, maravilhosos. E do mundo oriental, um pouco do que eu já falei, Dom Drácula, Honey Honey, Zillion, que eu amo de paixão, os clássicos, né, Cavaleiros do Zodíaco, Shurato, que mais? De mais recente, assim, que eu posso falar, deixa eu ver, alguns que não sejam tão conhecidos. Eu tô assistindo agora no Netflix, é muito legal, pra quem não conhece, One Punch Man. Muito legal, coloquei no meu Facebook agora que eu tava assistindo. Sim. Capitão América ficou orgulhoso, tem várias referências a vários outros animes, é muito divertido, bem legal. Parece muito bom. Tá passando bom. No Netflix e tem dublado em português, assista dublado em português, que a dublagem tá sensacional, tá muito boa. Nossa, pra indicar dublado em português, é porque tem que eu só indico duas coisas dubladas em português, South Park e Yu Hakusho. Yu Hakusho. Então, tá padrão Yu Hakusho, essa dublagem. Nossa, do... Nossa, então eu vou adorar. Com respeito, com bastante gíria, tá bem divertido, tá bem legal. Nossa. E, aliás, o Hakusho também é uma das minhas principais indicações também, porque eu amo Yu Hakusho. Nossa, eu amo. Eu tenho todos os mangás. Eu tenho todos os mangás. Os animes da Rumiko Takahashi, Ramamei, Inuyasha, são maravilhosos. Quem não conhece, vai lá. Osamu Tezuka também eu amo de paixão, Astro Boy e companhia.
Ai, que mais? Estúdio Ghibli lá, né, Totoro. Ai, procurem tudo que é muito maravilhoso. É difícil indicar um só, né? É, não tem como indicar só um. Tem muita coisa boa no mundo. Te contando também, na época do Cavaleiro Zodíaco, eu tava no primeiro ano de faculdade, era 95, né? E aí era assunto da faculdade, assim, então às vezes as pessoas acham que anime é coisa de criança só, mas na faculdade a gente falava que era um episódio atrás do outro, novos, né? Era tudo novidade na época, e a gente comentava na faculdade mesmo, você viu um episódio novo, aconteceu isso, aconteceu aquilo, né? Era muito legal. É aquela coisa, nossa, vocês viram quem é o Mestre Ares, meu Deus! Era tipo bem assim Game mesmo. Era tipo Game of Thrones da época, né? E depois com Dragon Ball também, era a mesma coisa, o Dragon Ball Z, né? Era aquela infinidade de episódios até destruir o Freeza, né? Ficava 3 meses esperando o cara morrer. Nossa, Dragon Ball é uma novela, né? É uma novela linda. E agora que tá saindo o Dragon Ball Super, né? Tem até um vídeo de um cara, você deve ter visto na internet, foi muito famoso, que é um react de um cara vendo a abertura, empolgado pra caramba. Você chegou a ver? Ah, sim, eu vi. É muito engraçado. Esse é o prazer de ver anime. Eu vejo aquele vídeo, eu não acho aquilo, tipo assim, que é tiração de sarro. Eu me divirto junto com o cara, porque eu penso, quantas vezes eu não passei por isso? Não, é verdade, exatamente. É, a gente fica tão empolgado, né, que é assim mesmo. Quem gosta, acho que quem tem um prazer verdadeiro nas coisas, acho que é o recado final que eu vou deixar pro ouvinte, né? Busca, porque é muito legal. Aqui a gente tá falando sobre uma expressão artística, né, que é o cosplay, é gostar de anime, essas coisas, mas se você tem algo, corre atrás, porque isso só vai fazer bem pra sua vida, né? Ser feliz dessa forma é uma felicidade muito gostosa. Isso mesmo. E sempre houve o lado de quem tá curtindo, porque, por exemplo, quem não tá do lado de fora dos animes, dos mangás, pode estar tendo uma visão distorcida e vai falar mal, né? Vai fazer, né, que nem a novela lá, que tá o personagem lá que só diz que não tira a roupa do Goku, né, usa a roupa do Goku o tempo inteiro. Enfim, não liga pra isso, liga pros que realmente fazem, vai lá perguntar pra quem faz, o que que eles fazem, por que que eles fazem, do que eles gostam, né, você vai ver um outro mundo aí. Ficar só ouvindo lá de quem critica e que nem conhece, às vezes nunca foi num evento de anime, né, e tá aí criticando, né, vai lá, vai conhecer, ver como é que é, é bem diferente, é bem divertido. É mesmo. Márcia, muito, muito obrigado por você ter voltado para o PsicoCast para gravar esse programa. Desde quando a gente gravou Psicologia Ambiental, eu queria muito gravar esse de cosplay com você. Você era a pessoa mais indicada para isso. Ah, legal. Muito obrigada pela indicação. É um tema que eu adoro. Acho que daria 3, 4 psicocasts aqui falando disso sem sombra de dúvida, assim, tem muito assunto nesse meio que eu adoro. A gente, um dia, né, se... É porque, assim, a gente tem que atender a psicologia também, né? Lógico, com certeza. A gente pegar umas análises legais, né? Um programa que eu tenho muita vontade de fazer é sobre Evangelion, e a gente pode marcar aí, a gente fazer uma análise psicológica disso, vai ser muito legal. Bom, você podia até fazer, por exemplo, eu sou behaviorista, pega um fenomenólogo, um psicanalista, vê a visão de cada um do mesmo desenho, né, uma ideia aí seria bem legal, né? Nossa, tá abrindo minha mente pra várias... Viu, a sua participação aqui, ela é muito importante. O ouvinte também, né? A gente nunca encerrando, né, sempre fica com uma ideia pra uma próxima coisa. Ixi, vai ser, ainda bem, né, porque assim a gente tem pauta pra caramba, né? Que bom, é legal. Olha, muito obrigado por ter disposto o tempo aqui da gravação pra gente, poder ter trazido a sua experiência, né, ter contribuído bastante com o nosso conhecimento e volte mais vezes, né. O ouvinte, né, se quiser mandar algum recado, alguma coisa, manda aí pro contato @psicocast.com.br, que a gente manda pra Márcia também. E é isso. Valeu, adorei, foi muito legal e até uma próxima. Até a próxima. Vamos ver, né? Vai que o ouvinte manda aí uma sugestão de anime, alguma coisa pra gente fazer análise. Quem sabe você já não volta nessa análise. Isso aí. Mandem sugestões aí que a gente abraça. É isso. Valeu. Valeu, beijo.